تجد سلعا أفضل حتى لو سافرت مسيرة سنة ويوم. Muito bem. Você realmente é o mestre dos ladrões de âmbar. Ah, tá com inveja. Claro que não, ó grande ladrão de bolsas. Ridículo. Ridícula. Vamos, estamos atrasados para o dervis. Não quero saber. Some. Mahlan. Que vamos ouvir hoje? Com certeza, estão exagerando. Ai, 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 ai. Que garoto preguiçoso. Alguém tem que planejar nossas refeições. Esperem. Comida. Eu não mostraria isso nos mercados. Faz a daia. Usa mesmo. Você parece... Nada que uma boa... Do que precisam? Um livro de contas no porto. Ah, isso é muito fácil. Não me importo com seu ego. Tem muitos guardas do califa aqui. Você se preocupa mais... Minha preocupação é igual. Só envelheci e canto. Não conversamos sobre o meu pagamento. E não vamos. Não até o trabalho estar feito. Que surpresa. Ele é só um mensageiro. E você ainda é só um garoto de recado. Eu os vi com todos os soldados desfilando até o Palácio de Inverno. Eles tinham espadas e lanças? Claro que sim. São soldados. Eu queria roubar uma espada ou um capacete. Qual foi o último registro do que recebemos? 16 caixotes, um baú, 6 sacolas. Da última vez que verifiquei o livro de contas, só... Deus encarregados, abram. Espere aqui. Aqui. Vamos esperar o anoitecer. O lugar que você está não traz boas lembranças? Faz pouco tempo que estávamos aqui vendo nossos espólios, sob o céu noturno. Naquela época o risco era menor. E o prêmio também. Bem, antes de você receber o seu prêmio, tem que chegar até ele. Sempre dá pra tentar o portão da frente. Você vai ter que me contar se isso... Aonde você tá indo? Tive uma ideia. Espera! Está escuro bastante. Vamos. Nihao! Já voltou. Ah, sim. Muito sensível. Eu sei que você odeia ficar sozinho. Tem alguns guardas por ali.
lentilhas com molho de lima, romã e limão. Ah, já estou sentindo o gosto. Shhh, ouvi alguma coisa. Baixo. Essa porta pode ser a nossa entrada. Sem uma chave não vai dar. Procure em volta. Fica quieto. Nada de resmungar. Conseguiu achar uma chave? O califa parece... Se me virem, vou ter que fugir. Ainda bem que eu consigo passar desses guardas fracotes. Trancado.
Um pequeno contratempo. Ali pode ser o que eu estou. O que será que tem nesse livro de contas? Eu acho que eu consigo fazer o velho Avis falar sobre o contrato. Poderíamos ter alguns olhos nessa cidade. Vou ver o que posso fazer. Ela parece importante. Você devia negociar um pagamento melhor. Shhh. Ah, mas sim. Bem na hora. Conseguiu? Sem problema. Me dá isso. Você é um deles. Aqui. Parece que foi entregue hoje de manhã. Tem certeza de que é o baú? Tenho certeza. Pague o garoto. Se precisar roubar alguma coisa, sou o cara certo. Dervis pode confirmar. Ele me deu todos os seus contratos. Então você fez a sua parte. Posso falar? Dois dos meus melhores. Então deixe eu me juntar a vocês. Tem duas... Melhor eu pegar metade desse pagamento. Obrigado, Dervis. Escute aqui, Bassin. Se quiser continuar trabalhando comigo, fique na sua e de boca fechada. E por que se humilhou daquele jeito? De que jeito? Como um mendigo. Desesperado para que te notassem. Desesperado? Mas ela não quer você. Você é um ladrão de rua com os pés sujos. Para que se esforçar? Por que continua se humilhando desse jeito? Porque ser ladrão de rua não é a minha maior ambição. Tenho mais a oferecer ao mundo do que meus dedos ágeis. Só não perceberam isso ainda. Quase, Jacib. O que é isso? Ahá! Esta é a minha mais nova criação. Me ajuda a afastar comerciantes e... Acho que não vou ser afetado por isso. Você tá fedendo. Ah, estávamos... O porto? Você viu... Shukran Lakaya, Jacib. O que tá fazendo? Eles querem um baú. Não tem como te convencer. Então vamos fazer isso juntos. Precisamos de um...
Isso se você tolerar que eu assuma a liderança, pra variar. Você não tem que se envolver, Nina. É uma grande... Então... Falando de... Nós... Mostra o caminho. Esse plano é insano, Bassi. Mesmo se conseguíssemos e se você se juntasse a eles. E aí? Você vai nos esquecer? Claro que não. Nihal, os interesses deles são os nossos interesses. Você, eu e todos os outros moradores de rua já foram deixados de lado, vivendo de restos e água suja. Posso ser um instrumento que nos vê fora dessa vida, que vê que Jacib pode usar seus talentos para ser um artesão de verdade, que vê que bons homens não são descartáveis como meu pai foi, e que nenhuma criança devia ficar pensando no dia de amanhã. Eu entendo o que quer dizer, Bassin. Mas você fala de um mundo que não pode existir. Nisso a gente discorda.